Salve, salve, galera! Beleza? Ó, o vídeo de hoje vamos aí contratar o nosso quinto jogador por eFootball Points. Quem será essa fera, mano? Deixa nos comentários também aí quantos jogadores vocês já conseguiram pegar por eFootball Points, tá? Vou também dar umas dicas aí pra você estar pegando mais eFootball Points aí. São dicas que a maioria já conhece, mas tem sempre um ou outro que ainda não conhece muito aí pra estar pegando os eFootball Points. Show de bola, galera! Deixa o likezão, se inscreve, compartilha com geral esse vídeo aí. Fala que é só aqui no canal do Barão que temos todo tipo de conteúdo aí de pés, tá, mano? Tudo que você precisar vai encontrar aqui no canal, tá? Compartilha o vídeo, segue lá o grupo do Facebook, o nosso Instagram e o nosso Twitter, tá? Temos também um grupo no WhatsApp, caso vocês queiram aí estar participando. Lembrando, temos live todos os dias aí, 6h30, 7h, pode colar que a resenha é garantida, tá? Eu garanto aí, a resenha é fenomenal. Beleza? Logo para essa vinheta, simbora para o vídeo. Estamos de volta, beleza, galera? Então vamos lá resgatar pontos aqui, ó. Para quem não sabe, ó, tô com 26.450, tá? Ah, Barão, como é que você pegou cinco jogador? Galera, no início, quando lançou o programa do eFootball Points, a Konami tava deixando você vincular no PlayStation, no Xbox, no computador e no na Nintendo Switch lá, tá? Então, cada plataforma tava dando 10 mil. Então, a galera aí, eu paguei uma galera aqui que tem. Eu não tenho um console, mas eu arrumei com a galera e paguei uma galera aí, uma graninha pra resgatar pra mim nos consoles. Hoje não tem mais, pode ser que no futuro volta. Se voltar, eu ia estar trazendo aqui no canal pra galera, tá aí avisando a galera aí também, caso volte, tá? Por enquanto não voltou. Fora isso, foi aonde que deu mais a Futebol Points no início. Foi essas vinculação aí com o Konami D. O mesmo Konami D pra todos os consoles e o mobile, tá? Fora isso, mano, o segundo round é a segunda fonte aí que mais dá eFootball Points, tá? É 2.700, porém é um estresse desgramado. Lembrando também para jogar o segundo round, tem que jogar o primeiro round. Não tem jeito, tem que jogar o primeiro round, fazer 2.000 pontos e se classificar. Inclusive agora na quinta-feira teremos o segundo round aí para quem tá precisando de eFootball Points. Tô pensando se eu vou girar, talvez seja meu último jogador por eFootball Points, talvez não. Ele tá fazendo aí. Ele tá juntando ainda, não ele tá gastando com destaque, tá? Meu foco sempre vai ser usar icônico aqui na lojinha. A Konami também manda aí eventos para você ir lá votar em jogadores, ganhar 300 futebol points, jogadores não, em partidas lá, o ganhador você ganha 300 e se você não souber o ganhador você ganha 100, tá? Tá ganhando 100 aí em futebol points. E os match day. Os match day aqui no Brasil dá 200 em futebol points e o match day lá no Japão, que aqui no canal também, quando tem, eu já solto no canal pra galera também. Dá 400 eFootball Points, mano. Então, faz leg day aqui, faz leg day lá, faz leg day da Tailândia também, que dá eFootball Points. Então, fica de olho no canal, que o Ori tá trazendo sempre esses match day pra galera tá pegando muito mais eFootball Points aí também, tá? E fortalecer o time de vocês. Bora lá, sem mais enrolação, galera. Hoje ele tá contratando o Puyol, mano. Eu ia esperar, ver se vai vir o Rummenigge. Mas, mano, não vou conseguir esperar, velho. Tô muito querendo um zagueiro, e hoje será o Puyol. A minha contratação aí. Se eu conseguir juntar, próximo foco é Rummenigge, mano. Mas hoje aqui, ó, Puyolzeira tá vindo para o time. Vou botar aqui a musiquinha aqui, ó. Tem que colocar. Puyolzeira tá indo pro time do Barão aí. Agora com o Puyol no meu plantel. Só vai ficar faltando um Guardiola para me fechar todos do Barcelona, tá? Então eu acho, na minha opinião, compensou, tá? A galera fala que ele falha, e é aquilo que eu sempre aviso, não é todo jogador que agrada a todos, mano. É um ou outro e agrada a todos, o patrocínio que vocês curtem aí. Beleza? Tá aí. Puyolzeira, o novo reforço da zaga. Não consegui esperar, tá? E vamos lá, o pai. Beleza, tamo de volta. Fui botar o escudo do Barcelona. Pra vocês verem, o Puyol com o escudo aí, ele pega 97 e fica um pouco mais veloz, rapaziada. Como eu já disse, falta só o Guardiola pra mim fechar todos do Barcelona. Para mim, o interessante é usar então o escudo Barça aí para tá dando um upgrade aí no Puyol. Para muitos é o melhor Puyol das duas versões que tem. Esse é o melhor para muitos aí. Deixa nos comentários se você também acha que esse Puyol é o melhor aí na sua opinião. Ó, o passe dele sobe, fica um pouco menos pior, né? Porque ele, o passe dele é bem fraquinho, tá? O cabeceio dele sobe também aí com o escudo e é onde que eu gosto mais aqui do zagueiro, ó. A aceleração e a velocidade dele então aumenta também, mano. Então, muito importante o zagueiro veloz.
Ele não é um velocista não, mas aumentou, muito bacana, vai contribuir demais aí quando ele for recompor para buscar zaga, a aceleração dele aí também muito, muito top. Impulsão, contato físico dele tudo 9,9, como vocês podem estar vendo. E a parte que mais interessa também aí, ó, talento defensivo, desarme e agressividade, tudo 99, galera, muito 99. O Puyol aí é forma física 8, então a chance dele vir aí é sempre setado verde é enorme, enorme, mano. Aqui as habilidades que o Puyol vem aí, ó. Cabeça de 360 graus, marcação individual, espírito de guerreiro, ó, inspirador nenhum ou destruidor, beleza? Eu acho que foi uma boa escolha, tá? O jogo aí é muito difícil botar mais habilidade dele aqui. Não tem como. Posição aqui, vamos ver que ele pega aqui. Colocamos lateral esquerdo no máximo. E acabou, só lateral esquerdo. É, na minha opinião, valeu muito a pena. Como o jogo são muito poucos zagueiros, tá? Vamos torcer que na próxima DLC aí entre mais jogadores na zaga e laterais. Beleza? Então é isso aí, ó. Quinta contratação por eFootball Points, tá? Fica as dicas aí pra galera também que quer pegar mais jogadores por eFootball Points. Obrigado pela moral de sempre, hein, galera. Deixa aquele like, se inscreve. Não deixa de seguir lá nosso grupo do Facebook também, tá? A moral de vocês aí é fundamental sempre aqui no canal. De bola, vocês são foda. Obrigado sempre aí. Fui, galera.